O seu marido está gesticulando e está pedindo a você que troque a sua preferência. Ele acha que a melhor cantora é a número 2 e quem manda em casa é o galo. Você não vai mudar aquilo se eu não votar nela? Se você votar na número 2, quando chegar em casa, eu te dou aquilo. A número 2, patrão. É a número 1 ou a número 2, Sônia Lima? Não, continua. Na opinião da Sônia Lima, Décio Piccinini, sua vez, Décio. Eu acho que hoje realmente está difícil, entre as duas está difícil, hoje está difícil. Essa número 2, a Diana, essa menina canta bem, ela mexe bem, a única coisa que eu me invoco é que ela fica com a perna aberta o tempo todo, ela podia... Mas o que que tem acho isso? Que atrapalha, o que que tem a ver ela a perde voz? O equilíbrio, ela fica com a perna aberta. O que que tem aberta, a ver a voz e a interpretação da cantora com a perna da cantora? Pois é, mas ela perde o equilíbrio, ela fica mais preocupada em abrir a perna do que... A cantora canta com a voz ou canta com a perna? Bom, cada um canta por onde pode, meu amigo. Eu, por exemplo, não canto porque não posso, entendeu? Agora, entra você a número 1. Você não canta por nenhum canto, Décio Piccinini, você não canta. Eu não canto por nenhum lugar. Sérgio Malandro, o maluco. Cacaracá! Cacaracá! Eu sou o galo que manda na minha casa. E o senhor, é o pito que manda em casa? Não tem nada a ver com a minha vida particular. Se eu mando ou se eu não mando, é problema meu, tá bom? Eu não vou admitir molecagem por parte de um artista que nunca passou de um garoto safado e moleque. E além de tudo, capeta. Minhas amiguinhas de trabalho, vocês concordam? Vamos dar uma sessão de vaia do patrão? Vamos pensar Para, porque depois a demissão é minha. Você vem uma vez por semana. Senhor Pinto. A demissão nunca será sua por essa razão, mas a falta de educação sempre será sua. Você não vale um tostão furado. Sérgio Malandro. Sérgio Malandro, a número 1 ou a número 2? Já dizia o grande poeta, se você tem um armário e lá dentro tem uma boneca... Que cor que é a sua cueca? Silvio, eu que vou decidir? Número 1 ou número 2, Sérgio Malandro? Número 1 ou número 2, Sérgio Malandro? Eu fico com a testa da galinha. Número... Quebrou a cadeira. Aí, quebrou a cadeira, tá vendo? Sérgio Malandro, tá vendo só o prejuízo? Tá vendo só o prejuízo? Tá vendo só? Tá vendo só? A cadeira tava perfeita. Também boto mais cadeira farjuda, se fosse na Globo, não era assim. Então, a cadeira estava perfeita. Cadeira de plástico, seu filho, é para fazer economia para o senhor, mas isso não deve fazer. A cadeira é forte, ela não quebra, olha, não quebra. Aí, toda quebrada. Sérgio Malandro vai pagar a cadeira. Vai pagar a cadeira, Sérgio Malandro. Vai pagar a cadeira. Dá. Bom, não tem cadeira, então agora... Senta aqui que tá bom, quebra o galho aqui, me dá a cadeira, manda sentar a cadeira, senta aí que tá bom, pronto, senta aí. Senta, vai, quebra o galho aí, porque aqui não é globo, tá bom? Aqui não é globo, coloca a almofada aí, quebra o galho. Cada um se defende como pode. A vida é assim mesmo, artista sofre, vocês que estão em casa, pensam que a gente tem moleza? Isso aqui é a maior dureza, tô sentado num pau aqui, ó. Aqui, ó. Pedro de Lara, a sua vez, Pedro de Lara. Essas pernas têm uma voz maravilhosa. Ô, Pedro, onde é que você viu a voz das pernas da paraibana, hein, Pedro? Close em mim, que esse close da Ibope, original. É o seguinte, Silvio, eu sou um homem do culpativo. Na semana passada você falou que ia votar na cantora e votou na outra cantora. Hoje você vai votar em qual? Na paraibana ou na cantora de preto? Foi uma estratégia. Sendo eu um homem do culpativo, tenho a minha palavra sempre no momento exato. Esta moça hoje deu uma impressão ou infecção, que é a mesma coisa, juntou o canto com as pernas, a inerência das duas coisas, me fizeram com que eu me tornasse um ídolo desta garota. Por que você não votou nela na semana passada, está votando hoje?